todos, obrigada pela vossa presença. Este dia 18 de maio, Dia Internacional dos Museus, este em especial é muito importante para nós porque é a primeira exposição que fazemos no novo museu. Claro que implica sempre um certo nervosismo da parte da equipa e tudo, porque é a primeira vez que estamos a fazer uma exposição e com instrumentos da casa. A exposição vai se chamar Os Instrumentos de Sopro em Portugal, um percurso histórico. Vai também de encontro à temática internacional dos museus, que é reinventar e restaurar, recuperar e reimaginar os museus. E nós vamos fazer isso depois de continuidade com o serviço educativo amanhã com as escolas, quer das velas, quer da caneta. O Marco Torre foi o convidado para realizar, juntamente com a equipa do Museu Francisco Lacerda, Alexandre, o Rui, a Aldora, o Tiago, para realizar e criar, ele fez a parte de investigação e criar esta exposição, que tem uma temática diferente, não é só sobre música, mas é outra forma de ver os instrumentos musicais. Combinamos fazer aqui porquê? Porque vou falar um pouco acerca do contexto geral desta exposição e dos instrumentos de sopro, as nossas bandas filarmónicas em geral. E como no final eu gostaria de conversarmos um pouco, eventualmente colocarem algumas questões, acho que faria algum sentido, se calhar, darem uma vista de olhos na exposição e se tiverem algumas questões no final, terei todo o gosto de conseguir responder. Dávamos 5 minutos para darmos uma. Eu digo 5 minutos, depois vamos voltar aqui. Mas se calhar podem visualizar esta exposição. Ela tem um percurso, passo já agora só a explicar, é um percurso urbano. Lisboa foi a temática no sentido, foi o sítio que mais casas de música abriu. Também temos casas de Porto, também temos casas de Coimbra. Mas o que nós tentamos nesta exposição foi criar um ambiente urbano. Portanto, com as sombras, com os painéis, a imitar as lojas que se via na capital. Estamos quase na Rua do Almada, uma coisa assim, a ver aquelas lojas de instrumentos no início do século XX. Todas estas casas são anúncios reais, foram retirados de diferentes edições de jornais e outros periódicos. Portanto, todas estas casas tinham realmente estes anúncios e mostravam os seus instrumentos e não só edições de música e partituras. Portanto, se calhar, vou-vos convidar em nome da senhora diretora para darmos aqui uma vista de olhos antes de irmos para dentro, está bem? Só um pequeno pormenor. Estes instrumentos pertencem ao espólio do museu, mas foram doados por várias filarmónicas da região. Como sabem, nós vamos ter uma sala dedicada a todas as filarmónicas, salientando as nossas, como é óbvio, mas recorremos a toda a região e ela vai estar representada. E tivemos a felicidade de oferecerem instrumentos em depósito, e outros foram mesmo oferecidos, em que, juntamente com o Marco, que nos acompanhou, conseguimos detectar os instrumentos destas fábricas que estão aqui representadas. Nesta apresentação, gostaria de agradecer ao Governo dos Açores, também à Direção-Geral da Cultura, possibilitarem este tipo de trabalho, pois é fundamental. Também agradecer a todos vós que estão presentes, pois estamos numa altura de regresso à mínima normalidade cultural, mas que vai demorar muito tempo, porque se a nossa vida vai regressar ao normal, espero eu que em breve, culturalmente vai ser muito mais complexo, porque perdemos muitas ligações, as nossas bandas filarmónicas vivem muito das ligações que temos uns com os outros, vivemos muito da nossa amizade, é um grupo unido e que trabalha por uma causa comum, e essa causa ficou retida durante quase um ano e meio, e é complicado. Aqui em São Jorge eu tenho noção dessa realidade, porque já me junquei a alguns locais, sei que já estão a trabalhar algumas bandas, e isso é ótimo. Noutras ilhas, como é o caso de São Miguel, ainda está tudo parado, e eventualmente vai ser ainda mais complexo. Mas, voltando à temática, agradecer a vossa presença, por estarem aqui, e também agradecer agora, mais pessoalmente, a toda a equipa do Museu Francisco Lacerda, né, a pessoa da sua diretora, Virginia Neto, pois é quase como uma família, e eu cada vez que cá venho é com imenso prazer. Todo do período romântico, o período que nós vamos falar. E, portanto, os violinos é tudo igual. Os violinos,
as violas, os contrabaixos, cordas, os violoncelos, é tudo igual. A grande diferença tem a ver com os instrumentos de sopro. Os instrumentos de sopro sofreram uma grande alteração e a orquestra romântica, que é aquela base da orquestra das grandes obras que conhecemos hoje em dia, do Mahler. Por favor, vamos falar do que é que aconteceu no século XIX que mudou isto. A invenção de uma obra, quando sabem que muda a tonalidade a meio da obra. Ou seja, eles estavam a tocar com uma trompa, mudava a tonalidade a meio da obra, toca a desmontar a trompa, toca a apontar a trompa, aquilo era um problema. Os sons dos instrumentos. Quando carrega no segundo, ele passa por aqui e no terceiro passa por aqui. É um sistema bastante simples, mas que demoraram alguns séculos. Depois eu ouço as pessoas a dizerem, ah, estas modernices utilizar contrabaixo de cordas nas bandas e tal, porque há muitas bandas atuais que utilizam contrabaixo de cordas. E eu vou-vos dizer que é exatamente o contrário. O contrabaixo foi o primeiro baixo das nossas bandas. Quando no século XIX aparecem as primeiras bandas filarmónicas, antes de terem tuba, utilizavam o contrabaixo de cordas como o baixo da banda. Qual é que era o grande problema do contrabaixo? A nível de intensidade sonora. Não se ouvia. Imaginem o que é uma banda a tocar forte ou a tocar uma marcha. Esse é o problema. Não podia ir para a rua. Portanto, os contrabaixos tinham as suas limitações.